Policiais militares conseguiram localizar e retiraram de circulação em Jataizinho, depois de receberem uma denúncia de que no chamado Pombal, o Pombal é o apelido que deram para o conjunto Antônio José Vieira, ele foi apelidado de Pombal. Um cara de 28 anos de idade estaria lá traficando, estaria lá numa cara de pau sem tamanho vendendo drogas no local. Ah, os policiais um homem... foram para cima dele e olha o que, que encontraram. De 27 anos foi preso no conjunto Antônio José Vieira na cidade de Ataizinho com 25 pinos de cocaína. Polícia militar fazendo um trabalho na cidade de Ataizinho conseguiu prender esse homem, né? Soldado Lugete? É isso aí. É. Na data de ontem, a equipe de serviço recebeu a comunicação na qual esse sujeito estaria fazendo o tráfico de drogas na, na cidade de Ataizinho, onde que foi informado que ele teria acabado de receber uma, uma certa quantia de drogas. E a equipe aí de pronto, fazendo uma bela ação, foi verificar a situação e conseguiu constatar realmente que ele possuía tal entorpecente armazenado em sua posse. Estava escondido inclusive numa luva de pedreiro ali, né? Sim, o sujeito ali na, durante a abordagem acabou declinando que onde estavam esses, esses, os ilícitos que ele estava utilizando para vender ali e informou que estaria nessa luva e os pinos de cocaína que foram apreendidos pela equipe. Tem passagens essa pessoa já? É, segundo o relato ali, o buscado no sistema mesmo, teria uma passagem, acho que por homicídio, na cidade de Londrina. Provavelmente estava em Jataizinho aí, é, pagando alguma dívida, pois ele é recente ali, a estadia do mesmo na cidade. A pessoa sai de Londrina e vai para a região metropolitana para tentar vender essas drogas, né? Isso, é. Provavelmente ele, ele viu a dificuldade de, de Londrina e tentou, achar, achou que Jataizinho seria fácil, porém já já acabou cruzando com a equipe policial que que estava atuando ontem e conseguiu já ser preso novamente soldado Rogério principalmente em Jataizinho grandes apreensões de drogas estão sendo feitas nesses últimos dias né é Jataizinho sempre resultou em várias apreensões e nos últimos dias é, continuando os grandes serviços que já eram feitos Caindo mais drogas ali, a vista é uma cidade pequena, onde os marginais acham que vai ser fácil esconder ou fácil o tráfico, porém a Polícia Militar está atuando com, com as ajudas do 81, com o 90, fazendo diversas apreensões ali do, das nossas equipes de serviço. Importante a população também colaborar do jeito que está sendo feito, né? Sim, a população pode colaborar. Hoje nós temos diversos meios ali, os quais eles podem nos auxiliar no serviço. Tem grupos de WhatsApp, o 8.1, que é o Disque de Denúncia, que sempre nos ajudou, e o 9.0, que está 24 horas à disposição da população em prol da, da segurança pública.